Boa tarde, senhores diretores e todos aqueles que nos acompanham nessa reunião pela internet. Sou Fernando Marcucci, gerente técnico regulatório da ALANAC, Associação dos Laboratórios Farmacêuticos Nacionais. Nesse momento, gostaria de expor algumas considerações da ALANAC sobre o tema 242 desta reunião pública, que trata da instrução normativa sobre o Sistema Nacional de Controle de Medicamentos ou Rastreabilidade. Esse tema já tem sido discutido há bastante tempo com o setor, e quando tivermos acesso à proposta de instrução normativa disponibilizada para o setor, ficamos bastante preocupados com algumas questões. Sabemos que essa instrução normativa é baseada na Lei 11.903, alterada pela Lei 13.410. E essa lei traz algumas considerações que a Anvisa é o órgão responsável por definir principalmente a lista de medicamentos que estão sujeitos ao SNCM. E aqui nesse momento cabe destacar que a grande parte da motivação da criação da rastreabilidade em todos os países do mundo é coibir a falsificação e o roubo de medicamentos. E quando analisamos dados da realidade brasileira, notamos que tanto o roubo de cargas quanto a falsificação de medicamentos são basicamente restritas aos medicamentos de alto custo, de alto valor agregado, não tendo um histórico significativo de roubo de carga e muito menos de falsificação de medicamentos genéricos, similares ou mesmo aqueles medicamentos que ao longo do tempo se comoditizaram. E de impacto isso vai levar a um aumento no custo. As estimativas feitas pelo setor até o momento falam de um aumento da ordem de 11 a 15 centavos em cada unidade de medicamento comercializada para implantação completa da rastreabilidade. E nos medicamentos de maior custo, esse impacto é mais limitado, mas nos medicamentos de menor custo, os medicamentos de baixo custo, que normalmente são medicamentos de uso contínuo, esse impacto é muito significativo. Também é importante destacar que muitas empresas localizadas no Brasil ainda têm linhas de produção semiautomáticas ou até mesmo anuais, e isso vai impactar seriamente no custo de mão de obra, pois serão necessários muito mais funcionários para realizar as etapas de serialização nessas linhas, aumentando ainda mais o custo de produção dos medicamentos, podendo até mesmo inviabilizar a continuidade de alguns produtos no mercado. Por essas razões, entendemos que esse é um assunto que deve ser mais discutido com o setor, que ainda não está maduro o suficiente para ser deliberado pela Anvisa. Muito obrigado.